Obrigada. A vinda da terceira, ao lado da Nossa Senhora de Tapa, na mesma exposição. A direção de sua frente, que é a imagem por trás. Puxa mais para cá. Irmandade do Espírito Santo, ali ao lado. São de Santo António, aqui ao lado à frente do Andor. Agora vamos começar com as cerimónias. Vamos pedir à banda da senhora São Batista Xavier que toque o hino do Espírito Santo. Thank you.
Jesus, por favor. Oh, espere um momento, O Wilson de Don. Agora a banda de São Francisco Xavier.